Ok, tudo bem. Tudo bem. Problema. Temos problema. Problema. Pergunta. Tenho pergunta. Pergunta. S-Drill. Safety Drill. Procedimento de segurança. Cut. Cortar. Cortar. Clean. Limpo. Limpar. Limpo. Deco. Decompression. Descompressão. Descompressão. Como trocar a máscara embaixo d'água. Você vai ver eu demonstrar como se faz SMB, Surface Maker Boy, boia de superfície de segurança.
SMB, Surface Maker Boy, boia de superfície de segurança, boia de superfície de segurança. Out of gas, sem ar. Out of gas, sem ar. Estou sem ar, estou sem ar, estou sem ar. Gas exchange, troca de gás, troca de cilindros. Estilos de nados. Flutter. Flutter. Estilo flutter. Mod flutter. Flutter moderado. Moderado, flutter. Backwards kick, nado para trás, nado ré. Frog kick, nado estilo sapo, estilo sapo, frog kick. Mod frog, moderado, frog, estilo moderado, moderado.
Heli Turn, a volta do helicóptero, estilo helicóptero. Complete. Descompressão completa. Descompressão completa. Stop. Pare. Pare. Lamp. Lâmpada. Lâmpada. Uma. Lâmpada. Duas. Lâmpada. Três. Move up. Acima. Acima. Hover. Flutue. Flutue. Level off. Nivele-se. Nivele-se. Tank pressure. Pressão do tanque. Backup plans. Planos alternativos. Planos alternativos. 2. 3. Entanglement. Embaraçamentos. Embaraçamentos. Embaraçamentos.